is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. Oi pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Kátia, uma brasileira na Alemanha e hoje é dia de festa. Hoje é o meu aniversário! Nessa data querida. Kátia, e o que vamos ter hoje nesse dia especial de aniversário? Vamos ter muitas coisas, gente. Vocês vão participar comigo. Eu convido você. Você é o meu convidado especial para passar o meu aniversário de 50 anos. Meu Deus do céu, 50 anos. Eu nem acredito que eu tenho 50 anos com essa cara de bebê. Diga que é verdade, por favor. Coloca aí nos comentários. É isso aí mesmo, gente. Estou completando 50 anos de idade e nós vamos comemorar. Hoje é o meu dia oficial de aniversário. Eu vou arrumar. Olha aí, Kátia. Realidade que fala. Vou arrumar a casa, vou ajeitar tudo, porque amanhã a festa continua. Hoje, que é o meu dia, nós vamos sair e vamos a um restaurante que vai ser surpresa. Vou mostrar para vocês um outro restaurante brasileiro aqui na Alemanha, que vende, sabe o quê? Rodízio. Frango e a salsicha. Gulosinho. Meu Deus do céu, quantos anos que eu não vou em um rodízio, e hoje eu e a minha família, a trupe toda, pois é, porque vocês sabem, aqui é tropa de elite, vamos chegar nesse rodízio aí pra detonar e vocês vão acompanhar comigo. Já vou pedindo o meu presente, que vocês sabem muito bem o que é o meu presente, é aquele like do amor. Aquele joinha da amizade que vocês vão deixar aqui nesse vídeo. E eu peço mais uma coisa, já que é 50 anos, né? Vamos compartilhar para 5 amiguinhos? Compartilha esse vídeo com os 5 amigos, melhores amigos, hein? Compartilha esse vídeo com os 5 melhores amigos de vocês. E esse é o meu presente de aniversário que você vai estar me dando. É para a pessoa que gosta de ver a vida real de uma brasileira aqui na Alemanha. Então, vamos lá começar a comemorar os meus 50 anos com a casa assim, ó. Ó, ó, ó. Já começando assim com pique total. Vamos aonde? Primeiramente, no mercado. Gente! Olha, quem pagou? Comprar as coisinhas. Uns petisquinhos, umas cachaçinhas, umas bebidinhas. Para servir os meus convidados também. Que amanhã a festa continua, né? Então tem que ir hoje mesmo. Let's go! To settle down, day nights and late nights don't get around, but there's something. E vamos dar uma passadinha aqui. Hoje eu tenho um ajudante. As crias têm que trabalhar, minha gente. Vamos embora passar primeiro no auge pra gente pegar o queijinho, pegar umas frutinhas e depois a gente vai lá no River. Bom, para fazer alguns snacks, vou precisar aqui, ó, tomatinho. Vou pegar esse tomatinho tipo cereja, ó. Rispen tomate. Ele é um pouquinho estriado. Vou pegar esse daqui. Fica bem gostosinho para botar um queijinho. E aqui já tenho aqui, ó, moranguinho para fazer umas roscas. R$2,49. Ai, gente, que sorte! Olha só, a uva tá de R$1,69. Vou pegar. Fica uma delícia com queijinho.
páprica mix, que é legal para dar um colorido na mesa. Olha, tem sushi. Que caro, R$6,49 uma plaquinha dessa aqui, ó. Nossa. Ah, tem de R$2,99, mas só são esses aqui, ó. Ah, muito pouquinho. Que isso? Novidade, olha. Novidade. Onigiri chicken teriyaki. Ó, o negócio asiático aqui. Eita, que a Ásia tá chegando, bombando aqui na Alemanha. R$2,19. Será que é bom esse negócio? Ah, eu acho que eu vou pegar isso aqui. Uns macarons. O que você acha? Pega uns macarons. 4 euros? Tá caro, né? Pô, só esses aqui. Ah, deixa lá. Vou pegar não. Vambora. Vou pegar mostarda. Gente, essa mostarda aqui era 19 centavos. Olha quanto é que tá. 45. Era tão baratinha. Vou pegar esse... Como é o nome desse negócio aqui? Eu esqueci. Esse Epicles, é, sei lá, 1,79, vou pegar um pequenininho. Vou pegar umas cervejinhas, essa daqui é a Radler. O especialista de cerveja não está presente. A gente vai pegar o que a gente achar legal, vamos lá. Sei lá qual é. Ah, olha, essa daqui tá na promoção, ó. Franciscana. Vou pegar a franciscana? Não, aí, ó. Aí, tem que perguntar o especialista, Daniel. Liga pra Daniel. Sei lá. Sei. Então liga pro especialista. O Daniel disse que qualquer uma tá bom. Não tá diferente aqui. Botaram um monte de coisa aqui no meio. Cadê a comida, minha gente? Tem mais roupa e produto do que comida. Olha isso, ó. Oxi, negócio estranho, retado. Aqui a água. Oxi. É mais caro. Pegar aqui dois energéticos. Esse aqui é mais gostoso, ó. Esse branco. Esse branco? Ih, rapaz, pra tirar aí tá difícil, hein? Bora. Ter filho grande é bom por isso aí, ó. Olha, gente, já estão colocando as coisas aqui da Páscoa. Ah, olha! Ai, eu fico doidinha, doidinha. Meu marido ama esse negócio aqui, ó. Ama. Mas Kátia, foco. Kátia tem que manter o foco. Kátia tem que manter o foco, mas é difícil. Carrinho só tem aqui, por enquanto, bebidas. Agora a gente vai pegar o queijo. Vamos pegar o queijo. E vamos lá, pegar queijo, etc e tal. Na parte dos frios, vamos pegar o que, Davi? Vai pegar calabresa. É isso aqui que eu quero, ó. Esse queijinho aqui, ó, de R$2,69. E aí vem aqui. Já vem cortadinho, aí você bota uva e já é um petisco. Bota uva, bota... O tomate. Vamos lá, eu vou pegar isso aqui. Eu faço isso aqui, ó. O tomate mussarela. Essas bolinhas aqui. Ó. Que tá de R$1,19. Aí eu boto com esse queijo daqui. Aqui tem queijos variados. Eu fico até na dúvida. Porque como eu vou botar muita coisinha com queijo, com frutinhas, eu posso fazer uma mesinha de queijo. Olha, tem esse queijo gorgonzola. Tem outros queijos aqui também, ó. E meu ajudante aqui. Vou pegar uns patês diferentes aqui, que é tipo uma frisqueza. Já tá preparadinho. Tem de páprica. Tem esse aqui, ó. Siegfried. Eu acho que eu vou pegar isso aqui. Gente, meu marido, meu marido. Parece, né? Bom, eu acho que eu vou só pegar... 10 minutos, ai, não sei, não sei se eu pego isso aqui. Não sei. Ah, pai, ó. Papai, o menino veio pra me ajudar. Vem me ajudar. Larga o celular. Ah.
Já comprou aqui, bora. Bora aqui. Eu não sei se eu pego isso aqui pra botar, pra petiscar. Ai, que gostosinho. A gente pensa que vai ser rápido e a hora tá passando. E a gente ainda nem foi no outro mercado, que a gente ainda tem que passar lá no outro pra pegar as outras coisas. Pois é, pois é. Opa, mais uma sorte aqui. Limão bio. Pra fazer as caipis. Tem limão, vou pegar também o kiwi pra gente fazer osca. Oh, maravilha. Gente! Olha, quem pagou? Meu filho pagou. Ai, meu dia de sorte. Ai, como é bom ter um filho que trabalha. Olha aí, pronto. Mamãe não teve nem coçar o bolso. Agora vamos lá, vamos botar no carro e vamos pro outro mercado. Agora é pra pegar as outras coisas. Falei, né? Pagam, senão eu ia escolher mais. Poxa, é verdade. É verdade, eu fiquei controlando o dinheiro. Não sabia que era ele que ia bancar, minha gente. Aí, ó. Uma hora depois. Que hora, que hora. Peraí, não foi seu filho, não. Sua família lá do Brasil. Família do Brasil? É, tia Nena, tio Paulo. Café da manhã. Manhã. Ó, gente. É melhor tirar uma foto. Vamos tirar uma foto. Peraí, tirar uma foto aí. Gente, recebi um café da manhã. Chegando agora no mercado. Gente, acabei de chegar no mercado. Meu filhão tava aqui. Ele foi buscar lá em Esslingen. O meu café da manhã, olha só que chique. A família que mandou foi? Foi do Brasil. Do Brasil, tia Nina, todo mundo, nem sei o que que tem. Ai, mas é muita coisa. Olha, ai gente, que chique. É chique. Olha só. Vamos tirar. Nossa, que marca é essa? Fidel King. Gente, que top! Vai tirar uma foto com as caixas abertas também, que é bonito, né? Aham. Uhum. Vamos lá, vamos abrindo. Uau, tem ovinho! É coisa de alemão. Tem ovinho, o que é que tem mais aqui? O que é que tem mais aqui? Deixa eu ajudar aqui, senão vai demorar. É, o que que tem? Vamos ver. Aqui, ó. Uou! Oh, que melhor ficar doido com isso aqui. Nossa, é o meu porridge! Gente, o que é que tem mais? O que é que tem mais? É brotinho. Gente, as embalagens bio... Ai, olha só como sabem que eu amo! Gente, ai que chique! Eu amo café da manhã. Olha! Rapaz. Tem queijo, queijos e queijos. Chique. Olha, vem maracujá. Chique, é fitness. Tem mais esse aqui. Ai, acho que é delícia. Bom. Deixa eu ver. Gente, é pra muita gente aqui esse café. Tem mais pão. Ai, que delícia! Ai, que delícia! Ai, eu amo! É com isso que vai logo. Vê Maria. Que é isso? Vamos tirar foto aí, ó. Bora tirar! Tira a tua foto. Aqui, ó. Bora aqui! Cadê meu marido? Chama meu marido! E aí, maninha? Pois é, 50 anos. Não são 50 dias, né? Meio século. Meio Estou aqui século. Para lhe desejar um feliz aniversário. Que o Nosso Senhor te abençoe sempre. Lhe dê muita saúde, muita paz, muita felicidade. O mundo é seu, você conquistou e merece tudo de bom. Tudo que você possa encontrar, que seu caminho seja de flores e de alegria. Um beijo, mana. Te amo bastante. Feliz aniversário. Bom dia, Catinha. Felicidade pra você, saúde, bom na vida. Deus te abençoe, fica com Deus. Parabéns, Jacó!
Parabéns! Amém! Amém, Jacate! Felicidade! Muitos anos de vida! E Deus te abençoe, minha filha! Tchau! Parabéns, tia Kátia! Eu te desejo tudo de bom, tudo que o planeta Terra tiver de bom, de maravilhoso, é seu, porque você tem estrela. Brilhe, meu amor, para eu ser feliz, eu preciso ver você estar brilhando sempre, como esse sol maravilhoso do Brasil. Let's go! A porta é assim, ó. A porta é Vá! Parabéns, Catita. Muitos anos, felicidade, paz, saúde, tudo de bom. Beijão. Parabéns, Catinha. Bem-vinda. Bem-vinda às cinquentonas lindas, poderosas, maravilhosas. Que Deus lhe abençoe muito, com muitos anos de vida, com muita saúde. Que Ele lhe dê muita sabedoria. Muito amor, muita paz, muita felicidade. Que todos os seus sonhos sejam realizados. Que você seja muito, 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 muito abençoada. Que venha muita chuva de bênçãos na sua vida e na vida de sua família. Um beijo bem grande. Estamos te esperando esse ano para poder comemorarmos aqui no Brasil ao modo brasileiro. Feliz vida para você e tenha um dia maravilhoso. Parabéns, tia, muitos anos de vida, muita prosperidade, saúde, essa alegria que a senhora tem e sempre teve, tudo de bom sempre, te amo muito, tô com saudade, esse ano soube que vim pro Brasil aí, tô te esperando pra gente dar os rolês aqui em Salvador, comemore seu dia da melhor forma, um beijo. Vá. E aí, minha irmãzinha, tudo bom, Cacau? Helena teve a ideia de fazer aqui essa ressalva aqui pra você ver a gente lhe parabenizar. Por mais um aninho de vida. Oh, glória a Deus. Tá querendo encostar em mim, mas não adianta não, que eu tô sempre correndo na sua frente. Nossa diferença é de 5 anos. Então você agora vai botar os pés nos 50. É aniversário de bola, Cacau, tem que ter festa. Aí é festa grande, viu? Faz uma comemoração aí boa, joga duro e manda a gente. Guarda a merenda, viu? Congela para quando você vier trazer aí, ó. Essa fartura que aí que você faz com as mesas bonitas, eu não sei se é de plástico ou não, mas eu sei que é um bocado de coisa boa de comer, viu? Pô, minha irmãzinha, sinta-se abraçada, beijada, e eu tô aguardando você aqui para poder a gente bater perna e bater essa velha breja aí na área, na velha Bahia. Um beijo, Carl, um abraço aí dos meninos, todo mundo aí, Juga, Inquim, eu, Daniel, Davi, um abraço a todo mundo. Daniel tá todo pompudo, né? Ave Maria, parece que o carro é zero. Aí é o carro do 007, convencível. Tá metendo inveja aqui na galera do Brasil aí. Parabéns a ele aí, todo mundo aí, Davi. É Davi que joga duro. Davi é braço forte aí, ó. Moleque é trabalhador. Se botar todo mundo junto aí, quem tem mais dinheiro é Davi. Um beijo. Até mais, minha irmã. Ei, Roquinho, cadê a pose? Você não é educado nesse vídeo? Ai, que legal. Olha, alô, tem Kátia. Um papagaio lá. Boa tarde aqui em Salvador. Bom. Aí deve ser boa noite. Então, estou ligando para desejar meus parabéns pelos seus 50 anos de idade, pela essa linda trajetória de vida que você está fazendo por aí, viu? Meus parabéns, minha cunhada. Feliz aniversário. Até lá, valeu. Acabou. Mais um aqui, eita, ó. Mais manhã aqui na Alemanha. A blogueira, hein? Olha só. Pera aí que eu ia fazer o coisa. Ei! Cadê? Me filma, mãe. Me filma. Olha, que bonitinho. Já tô até com óculos agora pra enxergar. Opa! Oh! Olha! La vie est belle. Oh, danke, baby.
Obrigada, meus presentinhos chegando de 50 anos. Ai, gente, com meu café da manhã, toda emocionada. Tô olhando aqui esse café da manhã. Para de olhar, que é meu. Dá uma beliscadinha aqui. Não, olha aqui meus presentes. Obrigada, Rivi, dá beijinho. Ele sempre trabalha pra essas coisas. Uma vez na vida, tá dois anos aí, rapaz. Não é danada, mas nada tem a pressão disso, psicológica tem. Aí. Senão nem eu vou ser. E olha eu já aqui, aonde? Na cozinha. Ai, gente. Me deixa tão emocionado o carinho da família e tudo. Família pra mim é tudo. E eu tenho a melhor do mundo. Eu tô na cozinha já... Desarrumei tudo, né? Organizei tudo e tô tentando dar um jeitinho aqui na cozinha, abrir os espaços, porque vamos ter mais festas. Vocês vão acompanhar tudo, não se preocupem, vocês vão acompanhar tudo. Mas olha eu aqui na cozinha, né? Fazendo o quê? Gente, vocês acreditam que eu tirei um pacote de carne moída... E tava aqui na geladeira e era pra fazer um molho e a correria não deu. A semana foi pesada de trabalho e tudo. E aí, pra eu não perder a carne, eu estou só preparando um molho de espaguete à bolonhesa. Porque aí depois eu boto pra congelar ou boto na geladeira, sei lá, fica aí por uns dias. Mas é melhor do que perder, não é verdade? Então é isso, natural aqui, em pleno aniversário de 50 anos, Kátia na cozinha preparando espaguete, a bolonhesa. Não que a gente vai comer hoje, né, porque nós estamos indo mais tarde, você já sabe pra onde. E a preparação pra festa aí amanhã também, né, que a festa continua, 50 anos, né, 50 dias, meu povo, oxe, oxe. Mas vambora, vamos lá. Eu vou terminar de preparar isso aqui. Depois separar uma roupinha pra hoje à noite. Ai, tô animada. 2000 anos depois. Eita, o restaurante fica tão escondido, gente. Ai, que frio. E vamos lá, restaurante brasileiro em Stuttgart. Chegamos, tem musiquinha rolando aqui. Brasileiro. Obrigada por vir. São bolê. Aê, daqui. São bolê. Saúde. Boa noite. Boa noite. Salsicha. Franguinho. Não, obrigada. Gente, que top. Franguinho e a salsicha. Gulosinho. Okay. Franguinho? Pronto. Aí, malhado. Olha aí, ó. Tá escondendo. Minha gente, muito bom. Olha, ninguém foi aqui, ó, na cebolinha, na berinjela, tudo empanado aqui, ó. Gatinho. Quem vai pagar aqui é Daniel, ó. É ele mesmo, que é o que mais come. A gente tá festejando o seu trabalho, Daniel. Ele é?
Olha ele aí, Brasil. Olha ele aí, Brasil. Agora ele vai pagar, agora ele paga. Agora vai pagar a conta. A conta. Chega a ficar nervoso. Depois do carro. Você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Cinquentei. Hey, I wish you could see yourself just sitting there on my chair. Ai, gente, minha entrada nos 50 anos foi maravigold. Tô aqui com os cabelos já pra cima. Comi tanta carne. Eu nunca comi tanta carne na Alemanha. Ai, mais presentinhos chegando. Amanhã a festa continua, mas eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Deixou aí o seu joinha, o like da amizade. Se inscreveu no canal? Pois é, então faz isso. Se inscreve no canal e ativa o sininho para as notificações. A gente se vê em breve, mas muito em breve, porque a festa continua e eu vou filmar tudo para vocês. Beijinho, pessoal, e tchau, tchau. Dá tchauzinho. Tchau.